Essa é a dose de café de um atleta wellness em finalização. E essa é a dose de café de um atleta open que acabou de começar a preparação. Tem alguma coisa errada aqui. Ela tá cheirando? Tá. Eu queria fazer um pedido pra entrega. Eu quero 4 quilos de filé de frango. Isso, 5 quilos de filé de frango, 2 quilos de filé mignon e medalhão, tem hambúrguer de frango? Manda 1 quilo pra mim, por favor. Tem que chorar, senão eles não entregam. Ô amor, e quando que o pedreiro vai vir resolver isso aí? Uma semana agora. Uma semana? É, tem que esperar secar. Meu Deus. Aqui tava cheio de água. Mano, que desastre, velho. O chão lá em cima tava cheio de água. Ah, é cano, né, cara? Não tem. Às vezes estoura. Aí. Eu não quero pegar você no colo. Não quero pegar você no colo. Vamos fazer caixa? Vamos subir? Peraí, só vou terminar. Vamos, Mariana. Vamos subir. Vamos. Ela é muito folgada, né? Você fica pegando no colo todo dia, ela quer colo, né? Vamos. Ela aprende. Vem, não, você não vai pra passear. Não vai passear agora, vem. Não fala essa palavra. Vamos. Lá em cima. Olha a cara dela agora. Eu digo, agora a gente vai passear. Agora você fala essa palavra. Olha aí. Ah, tô escutando. Eu falei, ela... Ixi, Maria, fudeu. Fudeu. E agora? Agora depois que a gente vai voltar. Gorda, olha. Leva ela lá pra cima que ela vai esquecer. Vamos dar uma voltinha, vai. Olha o bonde. Vem, vem. Vou fazer uma zinha no sol, vem cá. Vem cá, Mari. A cachorra tá aqui. Oi, meu amor. Acho que tá na hora de aposentar essa esteira, viu, cara? Alô? Falando? Por quê? Eu acho que, que a base dela aqui desgastou já. Tá vendo? Não tá mais adiantando passar silicone. Você vai comer ovo? Agora? Aham. Vou lá comprar. Thank you.
Deixa eu ver. Melhorou. Tá bom já. É só desfiar essas que tá empelotado e pronto. Não, você falou que tinha quanto tudo? Isso aqui tem 40 gramas. E eu falei que tem 50 gramas. Não, a sua aposta é aqui, ó. Não. 40 gramas aqui. Não, 50 gramas tudo. Por causa que aqui não tem 40 gramas, são 35. 50 gramas tudo. Você falou 40, vamos ver. Se for até 45 é pra mim, se for pra mais de 45 é pra não, você. Não, negativo. Ué, lógico que é. Você falou 50 e eu falei 40. É, tá bom. Se for até 45, 100 reais no Pix agora. Tá bom. Liga aí. Bom, meu pizza, vai, meu CPF tem. Tô sem bateria. Ah, pilantra! Mas eu faço. 45 ainda falei. Quero um pouco mais. Essa é a minha refeição. 38. Me devolve meus 2 gramas. 40. Isso aqui, ó. Obrigado, Gustavo. Próxima refeição da minha bunda. Que minha bunda chegue seca. Minha refeição é 12 vezes mais do que a sua. No mínimo, né? Ai, minha bica de quê? Eu sou 12 vezes maior que você, né? Você não é 12 vezes maior do que você, é 2 vezes maior do que eu, rapaz. Então por que eu como 12 vezes mais? Porque eu vou competir, você ainda não. Bom, estamos aí há 20 semanas do Mister Olímpia. A dieta não mudou nada ainda, comendo bastante, mas adicionamos um pouquinho mais de cardio. Estava fazendo 4 vezes na semana, agora vou começar a fazer todos os dias. 30, 40 minutinhos, caminhada por enquanto. E essas são as alterações de início. Eu acredito que nós vamos aí continuar com esse final do off-season até o fim desse mês. E aí vamos ter 16 semanas para fazer totalmente de pré-contest. Como eu não ganhei tanta gordura agora nesse off-season, então a gente decidiu prorrogar ele aí por mais 4 semanas. E aí, depois disso, iniciar a preparação com 16. Então é isso, vou dar início na minha preparação realmente assim de pré-contest em 4 semanas mais ou menos, né? E é isso, essas são as alterações de agora. O treino continua o mesmo, como tem bastante comida, a gente ainda está treinando com bastante volume. Então assim que diminuir a comida, a gente vai diminuir o volume de treino e manter a intensidade. Essa é a periodização que a gente está fazendo. Eu falei alguns vídeos atrás, a periodização que o Pinduca fez para nós é um formato ondulatório, né? Então a gente treina 100%. Depois 90%, 80% do volume, aí depois 90%, 100% do volume. Então a gente vem aí já em 3 semanas mais ou menos fazendo essa periodização e eu estou sentindo que agora a gente está começando a colher os frutos dessa periodização. O treino de 100% é muito volumoso, chega a ter 50 séries no treino de 100%. Hoje a gente vai fazer um treino que é, o treino de hoje é 90%. Então é um treino bem volumoso também. E é isso, conforme for mudando a dieta, conforme for baixando as calorias, a gente vai abaixando o volume de treino e vamos ver o efeito que isso vai causar no físico. Eu estou com 130 kg estabilizado e eu acredito que até o final aí desse off-season eu consiga bater uns 133, 134, talvez até os 135, mas pelo menos dessa vez 130 está consolidado. E é engraçado assim que eu consigo perceber a evolução em alguns detalhes. Por exemplo, quando eu ficava, sei lá, ruim assim, tinha alguma gripe, alguma coisa que me atrapalhava com relação às refeições, eu ficava murcho assim com 120 quilos, 119. Quando aconteceu isso, eu
algumas semanas atrás, eu fiquei murcho, com a sensação do músculo murcho, com 126, 126,5. Então, isso é um sinal de evolução também, né? A gente consegue medir a evolução aí nesses dias ruins também, não só nos dias bons. Isso é um parâmetro que eu tenho comigo mesmo. Não sei se alguns outros atletas também reparam nesses detalhes, mas é algo que eu gosto de reparar para realmente saber comparar a evolução. E é isso, vamos para cima. Temos aí 20 semanas para o Mr. Olímpia, fazer o melhor trabalho de todos e chegar lá com o físico renovado.
Vamos, 6, vamos. 7, 8, 9, mais 3, 3, 2, mais 1. Isso. 11, as últimas 2 foram meia. Não, meio e meio. Isso. 11, sistema de negócio. 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 15, 9, agora sim. 10, 11, 12, 6, 7, 10, mais 2, mais 1. Tá. Isso. Boa. Vamos. E? Vamos. Mais uma. Boa, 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 boa. Melhor. Melhor. Tenta pegar assim, ó. Sem pegar aqui. Porque a hora que você força aqui assim, pra ó. Fazer mais pressão. Já assim. Tá fazendo mais pressão no peito. Ok. Pega muito. Yeah.
Isso. Aperta forte. Isso aqui. Isso. Isso, mano. Levanta um pouquinho o pescoço. Isso. Isso. Mais em cima. Boa. Boa. Qualquer dia nós vamos quebrar isso. Dois, três e... Quatro. Cinco. Seis. Sete. Mais uma. Mais. Boa. Boa.
9. Vamos! 10, 11, 12. Ah, mais uma! Vamos! Ixi. Refeição aqui pós-treino agora, 450 de arroz, 300 gramas de frango, tá em formato de hambúrguer aqui. Coloquei uma cenourinha para dar uma ajudada no sabor aqui, porque frango e arroz é cruel, difícil, principalmente no final do off-season, que olha pra comida e fala, meu Deus do céu, quanto comi. Mas é, assistindo os meninos aqui, ó, Superman, o Chris, o Ludovic, os caras aí treinando o canal da Integral. Logo menos vamos estar lá em São Paulo aí, juntando com a galera pra fazer uns videozão massa lá, fazer uns treinos legal. E é isso aí, vamos pra cima, 20 semanas pro Mr. Olímpia. Hoje estou com, aquela hora que eu fiz as fotos ali, tava com 131. Mandei as fotos aqui pro Chris, ele não me falou nada ainda. Mas é isso, meu físico tá evoluindo aos poucos, alguns pontos que tava precisando bater em cima estão evoluindo e a gente vai conseguir apresentar um físico diferente. Vamos pra cima. Agora é o momento de focar totalmente na preparação. Nada pode distrair, nada pode tirar meu foco, nada pode tirar minha atenção. São 20 semanas para algo que eu espero há anos, que é pisar no palco do Mr. Olímpia. Então eu vou dar o meu máximo todos os dias, da hora que eu acordar até a hora que eu dormir, porque eu tô indo realizar um sonho e eu preciso e acredito que eu posso fazer mais do que eu imagino. Então, trabalhar para que isso aconteça e quando chegar dezembro eu consiga realmente impressionar do jeito que eu quero. Vamos para cima, são 20 semanas com sangue no olho, faca na caveira todos os dias, porque eu acredito em algo grandioso. Vamos pra cima.